Calma aí. Mané. Tudo o que você é está no seu cérebro. Todo o seu amor, medos, seus sonhos, até os picantes. São sinais elétricos sendo emitidos entre o espaço das suas orelhas. Isso aqui é mais poderoso do que qualquer computador. Mas ele tem seus limites. Vê minha mãe sucumbir a uma doença neuromotora e... essa perda me fez entender que a morte não poupa ninguém. E se pudéssemos mudar isso? Se pudéssemos escanear o seu cérebro e transferir seu mapa neural para a nuvem? Isso significaria o fim do sofrimento humano. O fim da própria morte e o começo de uma nova sociedade onde guerra, doença e opressão são problemas do passado. Olá. Meu nome é Sky Larsen, sou a CEO da Brocatec. E este aqui é o Aurora. Agora que já se inscreveu para a lista de espera, imagino que queira ver como o Aurora realmente funciona. Mas antes de fazer isso, vou pedir aos técnicos para cortarem a transmissão. Afinal, não queremos que nenhum intruso grave nossos segredos. Aurora é um sistema de imagem que escaneia sua mente com... Peguei.
prontinho, DedSec. O grande contrato. Você quer pegar Sky Larsen? Ah, eu quero muito mais do que isso. O problema é que a Larsen não aparece em público há quase 2 anos. Não dá pra matar um holograma. Tô tentando encontrá-la. Descobri que a casa dela é aqui em Londres, mas... Bom... A Larsen é uma cientista da área de IA e desenvolvedora de várias tecnologias. Ela construiu o Bagley. O que ela fez pra te incomodar? Muita coisa, mas você só vai acreditar vendo. A mansão dela é em Westminster. Se prepara pra ver umas coisas. Ela desligou. Bagley, procure o endereço da Sky Larsen. Certamente. Enviando as coordenadas. A Naut borrou as calcinhas com o que encontrou na mansão da Sky. Deve ser sinistro. Agora eu tenho que cuidar da... Thank you.